Olá, eu sou Vinny Silveira, embaixador PIAVE. Hoje nós vamos trabalhar com um processo de descoloração. Nós vamos usar a nossa linha e a estrela do dia, nosso Rebuilder. Esse é o cabelo que a gente vai trabalhar hoje. Vamos fazer um processo de descoloração. Bom, agora o processo de descoloração está concluído. A gente vai fazer a limpeza da mecha e eu vou mostrar para vocês a elasticidade como tá. Se a gente tenha cuidado na descoloração, o cabelo ainda fica elástico. Mas agora a gente vai aplicar o Rebuilder, o resultado é instantâneo.